Ah, não confio nesse leão. E Dali, eu também não confio nele. Mas estou cansada só de sentar, rolar e dar a patinha. Mas essa é a tradição, sentar, rolar e dar a patinha. Sabe que nosso circo está em dificuldade. Essa pode ser a última chance. Mas nós não faríamos isso sem você. Sempre prestamos nossa união. Tá bom. Só um saltinho. Também quero um abraço.